Como é. É, é nego ele. Olha, Paquinha. Tira, tira a coisa dele. Mais boa. Chama ele, chama ele. Olha. Que coisa gostosa. Olha. Tá vendo? Ai, bota o dedo pra tu ver. Olha. Ai, tá com olha, já tá. O moleque já tá vindo de morder. É. Já é grande o dente, né? Já. Esse menino tem vergonha. É o meu, esse. É a chuva. É a chuva. Chega a vir.